Oi, pessoal, vocês vão precisar de uma caixa. Eu usei uma caixa de sabão em pó e depois eu revesti toda essa caixa com EVA verde, que é para fazer a grama da fazenda. Com palitos de sorvete, fui construindo a cerca que ia ficar em volta de toda a caixa. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueça de se inscrever aqui no canal, de curtir e compartilhar esse vídeo. Um grande beijo e até o próximo. Tchau!